adiantos pra cada vocês, tanta água. Já gastou, né? Já. Uns 3 máquinas dessas. Então foi água. Foi. Porque aí começou a vazar ontem, aí eu tenho que mexer. Aí tive que encher ela. Aí ela até que conseguiu ir, mas aí que eu vi, tava no nível baixo. Aí a sopa que tinha, o nível baixo foi pouco. Aí eu aumentei pro médio. E aí ela começou a encher sem parar. Vamos guardar. É. Uma cópia. Agora essas máquinas vai água. Vai. E assim, o bom delas, você não precisa estar lavando toda semana a roupa. Eu lavo a cada 15 dias a roupa. A gente não suja tanto. E o que suja é o tempo suficiente pra lavar, né? Agora se fosse de 12 quilos, não, tinha que estar lavando duas vezes por semana. Que é o que vai acontecer, né? Eu tenho que trocar ela. Ela tá nova. Novinha. Nem funcionando. Dá mais problema, a Eletrolux ou outras tem? Ah, tem mais pedido pra Eletrolux, né? Porque a maioria do pessoal tem mais Eletrolux, né? Também é por isso. Aí tem mais. Tem mais conserto pra ela. É, né? Embaixo não soltou. É, senão já tava vazado, né? Já tava vazando. Agora vai, né? Agora vai.